Aline? Sim. Eu cheguei no Círculo das Pedras. Pedras Abicanes. Este é o lugar. Tenho certeza de que é aqui onde devo realizar o ritual. A única coisa que está faltando é a direção. Deixe-me tentar ajudá-lo. Vá para a Pedra do Norte e me chame de volta se houver alguma coisa entalhada nela. Qual pilar você me indicou? O Pilar Norte. Obrigado. Eu estou na Pedra do Norte e há alguma coisa entalhada no topo dela. Uma simples marca. Certo. Isso é exatamente o que eu preciso. Poderia ser um pouco mais clara? Eu quero primeiro ter certeza. Vá para a Pedra Sudoeste e me chame de volta. Qual pilar você me indicou? O Pilar Sudeste. Obrigado. Qual pilar você me indicou? O Pilar Sudeste. Obrigado. Qual pilar você me indicou? O Pilar Sudeste. Obrigado. Aline, não há nenhuma marca nesta pedra. Certo. Pedra Oeste. Até quando vamos ficar fazendo isso? Você quer testar seu encantamento ou não? Eu estou aqui para isso. Pedra Oeste, três marcas. Ótimo. Eu vou explicar. Eu acho que cada uma dessas marcas correspondem a um número. Eu estou diante do painel de controle. Minha ideia é que se eu entrar com os números, sendo aqui um planetário, logicamente ele me daria uma direção. Ei, eu confio em você. Então, vá para a Pedra Sudoeste. Tudo bem. Qual pilar você me indicou? O Pilar Sudoeste. Obrigado. Pedra Sudoeste. Uma marca. Já estamos chegando em algum lugar. Pedra Leste? Qual pilar você me indicou? O Pilar Leste. Obrigado. Estou na Pedra Leste. Duas marcas. Eu estou começando a achar isso sem graça. Leve na esportiva, nós estamos quase lá. Pedra Nordeste. Qual pilar você me indicou? O Pilar Nordeste. Obrigado. Nada na Pedra Nordeste. Certo. Agora de volta para a Pedra Sudeste. Eu espero que você não esteja brincando comigo. Se você não quiser mais a minha ajuda. Tudo bem, não seja tão sensível. Pelo menos agora. Pedra Sudeste. Obviamente nada. Vamos, Carnby. A Pedra Sudoeste acabou. Pedra Sudoeste. Uma marca. Certo. Como eu disse, acabou. Carnby, você não vai acreditar. Mas eu acredito em cada palavra que você diz. Se eu não estiver enganada, esse círculo de pedras acabou de nos fornecer a data de hoje. Opa, isso quer dizer? Que essa noite é a noite que o portal...
pode ser aberto. Carnaby, eu não me sinto muito bem. Agora não é hora de desistir. Eu ainda preciso da direção. Espere, eu estou entrando no painel de controle. É incrível. Os planetas estão se alinhando. Para onde eles estão apontando? Bom, eu acho que para o leste. Sim, é isso. Para o leste. Obrigado. Você não acha que nós extrapolamos dessa vez? Eu não sei. Só sei que quero sair daqui com você, com vida. E você tem a minha palavra que vamos conseguir. Eu adoraria acreditar em você. Harness. Ogulai. Hypor. Corna. Ogulai. Hypor. Harness. Ogulai. Hypor. Harness. Corna. Ogulai. Hypor. Harness. Corna. Eu sempre tive curiosidade sobre o círculo de pedras localizado na charneca. Quando eu perguntava a Idenshaw sobre isso, ele sempre era muito vago. Agora, eu acho que é uma espécie de calendário de um ritual usado para determinar vários eventos astronômicos. Eu comecei a construir um planetário que será usado em conjunto com o Círculo das Pedras. Tudo isso parece estar conectado ao portal, à abertura do portal e ao ritual das sete estatuetas. Idenshaw ficou muito surpreso. Parece que ele não tinha pensado na relação entre eles. Então eu falei com ele sobre a realização do ritual de seus ancestrais. Eu conheço suas fraquezas e sei como usá-las. Ele queria me convencer de seus poderes de xamã, sem vaidade. Eu gravei enquanto ele falava as palavras sagradas de sua tribo. Ele estava diante de uma das pedras e a direção na qual pronunciava o encantamento parecia uma parte importante do ritual. Mas nada aconteceu. Ainda não é a hora, disse ele, tentando justificar-se. Thank you.
Aline, é Carnaby. Então, Sr. Saman, e o ritual? Você não daria risada se soubesse que eu recuperei uma estatueta e uma espécie de disco de pedra. Um disco de mais ou menos 25 centímetros de largura. Certo. Eu preciso ir. Nós temos que nos encontrar agora. Tudo bem, eu estou indo para o forte. Você vem na minha direção. Entendido. Thank you.
Eu estou lhe avisando. Não hesitarei em atirar. Aline! Carnaby! Que susto você me deu. Eu quase atirei em você. Isto será um arrependimento? Pare de brincar. Você está com o disco de pedra que falamos? E o que você vai me dar em troca? Você tem uma boa lábia, Carnaby. Aqui, eu encontrei isto. Não tenho ideia para que serve, mas... Isso me diz algo. Como você está indo? Eu recuperei as tábuas e tenho duas estatuetas. E você? Ainda me faltam algumas coisas. Parece que você pegou gosto pelas nossas aventuras. Cai na real. Eu só quero ir embora daqui. E agora? Agora eu tenho que voltar para o forte. Boa sorte. Para você também. Ei! Onde estou? Pare de se mexer. Me deixa tentar e saia daqui. Minhas pernas. O rádio está morto. Tudo vai ficar bem. Tudo vai ficar muito bem. Mas o avião está afundando. E eu estou te dizendo que tudo vai ficar bem. Eu não quero morrer. Ei, me larga. Não me deixe aqui. Por favor, eu imploro. Eu disse, me larga. Então vá. Eu nunca vou sair dessa. Claro que você vai. Eu estou dizendo que não vou sair dessa. Só me prometa uma coisa. Quando você encontrar o Johnson, diga uma coisa a ele por mim. Diga que ele foi descoberto. Oh!
Aline? O sistema nervoso é composto de uma massa escura e brilhante de 38 centímetros de comprimento por 17 centímetros de largura. Caótica estrutura. Reage diretamente à luz branca, contraindo-se como uma pupila. Eu estou pegando todas as amostras necessárias para prosseguir com uma análise bioquímica. Eu já acredito que seja possível afirmar que os principais elementos da composição são zinco e berílio. Quanto aos outros, eu estou interessado principalmente na sua estrutura cristalina. É essa estrutura que eu preciso extrair e injetar. Quem está aí? Alan, nem pense nisso. Poderia ter me livrado de você pelo menos uma dezena de vezes, mas preferi que sentisse o gosto das trevas enquanto ainda está vivo. Quando meus amigos acabarem com você, seu corpo será muito útil para mim. Responder quando eu chamo. Aline, eu acabei de me deparar com o Alan no meio de uma de suas experiências macabras. Ele estava em plena dissecação e eu não quero saber do quê. Que horror! Mas onde você está? Em um laboratório subterrâneo. Aparentemente as experiências de Alan precisam de muito material e de cadáveres. Cadáveres? Cadáveres humanos? Eu não sei. Ele tirou a coisa de lá e desligou a luz. Eu estou aqui parado no escuro. Eu achei um esquema. Eu acho que é o layout do laboratório. Espere. Há uma saída perto da mesa de operação. Tudo bem. Eu já vou.
volte pelo mesmo caminho. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. A porta está bloqueada com barras metálicas. O Alan deve ter ativado um sistema de trava automática. Espere, o layout dos cabos de energia, o laboratório está no esquema. Ele deve indicar onde está o mecanismo de trava. Obrigado, Aline. Você me salvou a vida. É melhor não se acostumar. Espere, nós temos um problema. What? O mecanismo de trava está fora do laboratório. Aline, nós precisamos encontrar uma solução. Talvez se eu religar todos esses aparelhos... Nós poderíamos provocar uma sobrecarga e liberar a porta. Tudo bem, vamos tentar. Por onde eu começo? Há duas mesas com um aparelho experimental sobre elas. Siga o muro à esquerda da porta para encontrá-las. Tudo bem. Aqui é o verdadeiro museu de horrores. Não, não.
isso não está certo. Volte pelo mesmo caminho. Tudo bem. Não, isso não está certo. Volte pelo mesmo caminho. Tudo bem. Tudo bem, eu estou ligando um tipo de arco elétrico, mas nada acontece. Espere, continue com os outros aparelhos. Eu espero que ao menos este seja útil. Continue depois de passar pela mesa e encontrará o corredor. Atravesse a passagem e continue em frente no corredor. O corredor das celas. Isso. Em todo caso, o interruptor está no fim do corredor. Tudo bem, eu não tenho muita escolha. Volte pelo mesmo caminho. Em frente. Tudo bem. Em frente.
frente, em frente. Tudo bem, tudo bem. Bem, eu liguei um projetor agora e nada da esperada sobrecarga. Um pouco de paciência. Gostaria de te ver tentando. O último interruptor está na sala anexa. Volte para o outro caminho e vire à direita no cruzamento. Depois siga o corredor. Tudo bem, tudo bem. Aline, você devia ver isso. Eu ainda não quero saber o que o Alan... Eu liguei uma espécie de raio laser. Tudo bem. Teoricamente, agora algo deveria acontecer. Nada aconteceu. Eu vou ficar preso aqui. Isso aí está funcionando. Certo. Passe pela porta à sua esquerda e atravesse o laboratório para sair. Obrigado. Eu vou indo. Aline? Carnaby? Sim, eu adoro o som da sua voz. Guarde as gracinhas para depois. Onde você está? Obrigado pelo apoio. Eu peguei duas estátuas. E você? Igual. Eu também tenho duas estátuas. Eu entrei no laboratório do Alan e estou começando a fazer uma ideia dos objetivos de Lab. E o seu amigo? Fisk? Eu acho que esses canalhas nem deram a ele uma chance de lutar. Você quer dizer os irmãos mortos? Não, eu estou falando de Lab e Johnson. É provável que o Fisk nem tenha posto os pés nessa ilha maldita. E o que você vai fazer? Primeiro tenho que nos tirar daqui. Parece que se eu continuar, vou conseguir chegar no porão debaixo da mansão. Quando eu estava lá, abriu um alçapão que leva à estufa.
Tudo bem, obrigado. Lamb? É você? Professor Morton, que prazer para mim ouvi-lo. Não precisa exagerar. Recebeu os documentos? Sim, e quero lhe agradecer por isso. O seu irmão está fazendo grandes progressos no trabalho. Suas anotações são muito claras. Eu tive a sensação de estar lendo um curso de medicina para alunos do primeiro ano. No entanto, eu ainda acho que você poderia ter me enviado um pouco mais cedo a tradução dos manuscritos das Tábuas de Pedra. Você não está tentando testar minha paciência, está? Pare com isso. Você está parecendo Alan. Você não faz ideia do que está acontecendo aqui. Se eu acreditar nas anotações do seu irmão gêmeo, deve estar um inferno, não é? Mandei dois dos meus melhores agentes para você. Dois agentes não vão ter nenhuma chance. Nós precisamos do exército inteiro. O exército? O exército? Ah, não precisa extrapolar. Você conseguiu controlar tudo muito bem até agora sem a minha ajuda. Não conseguiu? Você é mesmo um bastardo. Me tire daqui imediatamente. Senhor Morton, eu acho que não me expliquei muito bem. Graças a você e ao seu irmão, eu fiz grandes progressos. Para mim, o grande dia está chegando. Daqui para frente, eu não preciso mais de vocês. Lamb? Lamb!
Nós temos que ir. Rápido. Alan está a ponto de realizar o ritual de abertura do portal. Eu posso sentir. Mas o senhor não pode fazer nada para impedi-lo? Eu estou muito velho. Eu não tenho... Ei, não desista agora. Nós ainda precisamos do senhor. O que devemos fazer? Recuperem a última estátua e encontrem-me no santuário do meu povo. O portal está ali. Com alguma sorte, podemos chegar lá antes que o Alan. Por que o senhor continuou trabalhando com os Morton tanto tempo, sem nunca fazer nada? Você alguma vez disse para si mesmo, ainda não chegou a hora? Isso é o que falei para mim mesmo durante 50 anos. Mas agora eu sei que minha hora chegou. O que isso significa? Se a senhorita Cedric está aqui, é porque alguns homens queriam que assim fosse. Você está aqui porque um deus assim desejou. Claro, eu sei que você veio para a Ilha dos Sonhos pelo seu amigo, mas pense bem. Você correu para cá sem nem pensar em nada. Vir para cá parecia óbvio. Fiz que foi somente o gatilho, além da profunda amizade que você tinha por ele. Como o senhor sabe tudo isso? Eu também vim para cá, Sr. Carnaby. E desde então, meus sonhos são como livros onde o futuro está escrito. Mas não o meu futuro, o seu. Aline, eu encontrei Idenshaw. Nós temos que achar o Alan. Eu sei. Isso foi tudo que ele disse? Eu tenho essa estranha sensação de que ele sabia o tempo todo que eu ia chegar. Eu sei que parece muito estranho, mas eu sinto que de alguma maneira eu estou associado com o que está acontecendo aqui. Um tipo de déjà vu? Não, é mais profundo que isso. Como fragmentos de um passado perdido. Sou eu, é o meu passado que está em fragmentos. Você andou falando com Obed Morton. Sim, ele não é o meu pai. Mas, digamos que eu esperava por isso. Aline, você viveu toda a sua vida sem saber quem era seu pai. Alguns meses a mais não vão mudar nada. Eu juro que se conseguirmos sair dessa vivos, eu vou cuidar do seu caso. Mas escuta uma coisa, encontros como esse quase sempre são uma decepção.
Aline? Nós não temos muito tempo, temos que nos apressar. O nosso sacrifício terá sido em vão. Agora você está falando como um nativo. Eu sinto que me confiaram uma missão. Tudo bem, bem-vindo ao clube. Há uma pedra com algumas inscrições ali. Quero saber o que é. Siga-me. Então, você pode transcrever isso? Sim, acho que posso. O portal agora está à vossa frente. O portal que mantém as trevas nas profundezas da terra. Vós que puderes abri-lo, deverás saber que a noite empurra as trevas de volta para o seu covil, enquanto o sol as chama para fora. Então, se o portal for aberto, no momento em que o globo lançar sua primeira luz, as trevas serão derramadas sobre o mundo, abrindo caminho para suas criaturas, que então irão vagar pela superfície da terra, alimentando-se do sangue de todos os filhos do sol. Não me pareceu muito bom. É bom repetir isso.
Eu acho que esses devem ser os sete deuses da luz. Sim, e aquele cara do meio deve ser Hecaton Kairos, o deus dos deuses. Ei, você acredita nessa lenda? Ei, você acredita nessa ilha? É melhor a gente se apressar. Eu estou implorando, Alan. Você não tem ideia das consequências do que está para fazer. Eden Shaw, por muitos anos você tem me observado, esperando este exato momento para se certificar se os seus poderes de bruxaria ainda estão vivos. Mas é tarde demais. Você deveria ter implorado há muito tempo atrás. You and I know that today is the day, or the night, actually. You're shaking, yet you're like all the others, fascinated. I realize that only my father was able to fight the madness that courses through all of the Mortons, and that is what killed him. I am the one who killed him. And you want me to give up now? I've spent my entire life waiting for this moment. I never cared for your human world. My research has paid off. I have created a new being, a being with no conscience, no feelings, no pain. A being who will know neither doubt nor hope. Soon, my children shall rule the earth. E o meu irmão, aquele covarde, será uma delas. Eu sei o que esta estatueta representa, e é por isso que a estou levando comigo. Você pensou que se destruísse meu mundo iria cumprir seu destino? Não espere que eu proporcione esse final feliz a você. Saia do meu caminho! E quanto a vocês, estranhos, eu sei o que os trouxe aqui. Mas vocês também experimentarão logo o gosto das trevas e da inconsciência. A luz reinou sozinha por muito tempo. Agora é a hora das trevas se espalharem pelo mundo. Bonas Aternas Guru Eliezer Hecaton Kair.
Eu estava esperando por ti, guerreiro. Sabia que virias esta noite. Muitas vezes, desejei visitar a ti em teus sonhos, mas foi em vão, pois tua mente se fechou para o mundo para abrir-se para a vida. Guerreiro, tu não conheceste tua mãe nem teu pai, e tu nasceste no mesmo dia que meu filho faleceu, ferido de morte, em sua batalha contra o mundo das trevas. Eu sou Ekalungais, o deus da luz vivificante, e escolhi a ti para liderar a batalha no teu mundo. De agora em diante, a tua batalha é a minha batalha. Através dos teus sonhos, ensinarei a ti. Esta noite será teu primeiro desafio. Fracassa e teu mundo desaparecerá. Vença, e não haverá nada mais do que um adiamento. Assim será toda a tua vida. Permiti que a luz seja o teu guia. Aline? Como estou feliz de ouvir sua voz. Aline, eu tive um sonho estranho. Foi a primeira vez que eu consegui me lembrar de um sonho. Isso significa que você está no caminho certo. Onde você está? Em uma saliência rochosa, sobre um abismo. Você teve sorte. Nós temos que pegar a estatueta do Alan de qualquer maneira antes do amanhecer. O Idenshaw me disse que as águas das fontes têm poder de cura. Isso é muito bom. Thank you.
E agora? Você morre. Alan, não, espere. Aline? Carnaby? O Alan tentou me matar agora. Não seria a primeira vez. Nem a última. Eu estou começando a acreditar no meu anjo da guarda. Você não acha que isso está mais para os deuses da luz? Sem dúvida. Sem sombras de dúvida. Alan, não, espere! Droga! Thank you.
Se tivesse tempo a perder, eu o cumprimentaria pela sua coragem, mas estou atrasando. Já é tarde demais para os outros e para você. Nada poderá me impedir agora. Olha! Olha o que você fez com seu irmão! Robert, mas... Aline? Aqui é o Johnson. O quê? Johnson, Frederick Johnson. Mas que... Eu estive ouvindo as suas transmissões de rádio. Seu desgraçado. É melhor você me falar agora o que aconteceu com o Fisk. Eu não tenho certeza. Eu acho que Lamb o matou. Mas por quê? Carnaby, há uma coisa que você precisa saber. Eu trabalho, ou melhor dizendo, eu trabalhava para o governo. Tive ordens para me infiltrar na organização de Christopher Lamb. Mas meu chefe encerrou o caso. Alguém nos enganou e eu fui descoberto. Papo furado. Me fale sobre o Fisk. Eu acredito que Lamb se livrou do seu amigo porque ele sabia demais sobre a Ilha das Sombras e os Mortos. Você provavelmente sabe que Fisk fez parte do Bureau 713. E você? Como deixou que o canalha fizesse isso? Eu não sabia o que estava acontecendo, mas mesmo que soubesse, não poderia ter feito nada. Você está com as tábuas de pedra? Ou você está brincando ou é um estúpido. Não me diga que você não sabe que Lamb já retomou as traduções. Isso está pior do que eu pensava. Faça o seu trabalho e deixe que eu faça o meu. Câmbio. Ah.
O que você quer agora? Eu tenho que alertá-lo que Lamp conhece pelo menos mais um lugar onde... outro ponto de contato. Maravilha. Ele sabe onde estão os portais e como abri-los. Mas o que ele procura? Na verdade, eu não sei. Minha missão era descobrir isso. Eu acho que ele quer usar o trabalho de Morton em seu próprio benefício. Vamos, corta essa. Se você sabia de tudo, por que não me chamou antes? Eu achava que estava seguro. Mas Lamp estava me vigiando. E quando eu tentei contatar meu chefe? Pare, você está partindo meu coração. Ouça bem, Carnaby. Eu sei que devo uma a você e a Aline.
Eu entrei em contato com um amigo meu de confiança que tem uma companhia de helicópteros. Nós vamos buscar vocês em uma ou duas horas. Você consegue esperar até lá? Claro. Câmbio. Eu estou em uma sala muito grande, com colunas gigantescas. Então você está bem perto. Depressa. Thank you.
Aline? Deus! Thank you.
aqui, tudo está quase caindo. Corra! Eu vi um helicóptero na costa oeste. Você não tem um segundo a perder. Depressa, o sol vai nascer logo. Mas e o senhor? Agora eu posso cumprir meu destino, graças a você. Eu estou muito grato. Agora vá. Então você veio mesmo. Amém. Sr. Fishburne, o senhor é um geólogo especialista no que os cientistas chamam de tectônica das camadas. Poderia nos falar um pouco mais sobre o que aconteceu? O que nós estamos tratando aqui é como uma rara ocorrência chamada tecnicamente de micro-redução. A Ilha das Sombras estava situada exatamente no cume de uma pequena falha geológica. A falha repetidamente... Senhorita Wallace, você pode enviar ao Fishburne sua pequena recompensa. Qualquer outra explicação é pura tolice.